O diretor do Instituto de Meio Ambiente de Mato Grosso do Sul, André Borges, disse que a captação de água subterrânea garante a normalidade do abastecimento, mesmo com o anúncio de uma crise hídrica por conta da escassez de chuvas aqui no estado. O representante falou também sobre as queimadas, lembrou que elas podem ser realizadas em algumas situações, desde que tenham a autorização do Instituto. Outra questão importante também que está em andamento é a digitalização completa dos procedimentos de licenciamento ambiental aqui no estado. E no mês do meio ambiente, o debate se estende à questão da sustentabilidade. A empresa que faz a coleta de lixo aqui na capital, a Solurb, disse que das 800 toneladas de lixo produzidas por dia aqui em Campo Grande, 30% delas podem ser reutilizadas, o que vai fomentar mais a cadeia produtiva, vai gerar também uma economia de 60 a 80% no processo de fabricação de novos produtos. Essa daí é a Thaís Sintra, que falava sobre a questão, né, dessa crise hídrica que estamos vivendo, principalmente aqui os municípios que fazem a parte Costa Leste, onde faz muito tempo que não chove e acabou aí influenciando nas hidrelétricas aqui da região.